0.000 points. Anuj Emma and Gina Poiper from Aruba. Está tremendo, é feedback que nos saem de Turrenda, por fim nós formamos aí, nós temos proof. Hard work pays off. Como você sente o baile? Como você sente o andamento? Yeah, é, nós vimos de mesa até, pois nós estamos de promena, a outra está sendo mais frio, mas assim como 30 minhas, sinto que com um push em mim, digo, uau, isso aqui está nosso último andar, vamos bem, nós saco nosso país e buscar nosso número 3. E também por meio com o andamento, nós estamos visto outro dia, agora, ei, você, one and done, um andamento, vamos mostrar com Aruba, the new force to look out for. Então, é com, nós estamos feel outro now, mas me feel, é tudo amazing. Também, me quero avisar, obi, danke, na ture coaches, na ture, ture delegação, a support nos, ture sei, nos não para fazer aqui sem você, não. Danke na Aruba para suportarnos. Que coisa next para vocês dois? É planta para semestre mais a mim vai minha escola, que irá vai sua escola e depois está full training all out para qualify para o Wegener Olímpico. Nós também viva junto ano com Lori, nós também train 24/7, train. Anto março 2016, nós também logra. Quero com anúncio de Wegener Olímpico? Claro, sim, sim, sim. Sim, nós estamos surpresing, hoping and the cava, até México, aponta nosso, não vai buscar medalha, não diz, aqui estamos a primeira medalha, passei essa e nós disse, mas não está bem duro. Não está bem duro. Mas vai bem. Mas já, danke.